Getúlio não é você. Como você é o Eric, o Getúlio não é você. Rapidamente eu sei, porque tem dois gatos no armário. E eu tô pouco me lixando, porque sou tão afim de você. Eu gosto de você quando você dança. Este é um grande homem. Tamanha complexidade não pode detalhar seus grandes feitos dentro deste condomínio e fora. Qual é seu nome? Eric El Salvador. Ele estará sempre em nossos corações. Este homem... Ei, Eric. Quem é este moço? Olá, eu sou Antenor. Oi. Eu não gosto de você porque você tá querendo tirar o Eric de mim. Eu gosto do Eric porque todo mundo gosta do Eric. Porque ele dança bem e é talentoso. E olha esses movimentos só. Você é estranho e bobo e feio. Ninguém gosta de você aqui, seu paspalho. Desculpa. O que é isso aí do seu lado? Responde. Uma super poesia. Por que uma super poesia? Que nome estúpido. É que fica bonito o nome. Não fica? Não, e nem faz sentido. Lê aí sua super poesia. Eu vou pegar uma outra poesia da minha coleção. Ué, Roma. Roma é assim, tem espadachim. O poema é pra dizer que eu gosto de você. Mesmo você não olhando pra mim, eu gosto de você mesmo assim. Eu queria ficar olhando sua cara sem você se importar, mas isso não vai acontecer, então vou ficar assim. Quem sabe se eu andar pra trás, eu descubro a gente. Então, você gostou? Eric, acho que tem alguma coisa rolando. Eric, você conhece aquele garoto boboquinha lá? Não. Ah, o que você acha dele? Não conheço. É que eu acho que ele tá apaixonado por mim, mas tudo bem. Então, você gostou? Você gostou do poema? Adorei. E meu estômago também agradece. Você gosta de dança? Nossa, você veio falar comigo? Eu gosto de observar as pessoas dançando e fazer poesias sobre isso. Não, acho que não. Não o quê? Ah, é. É que eu achei que você tinha pedido pra eu declamar uma das minhas poesias. Toda vez que você fica dançando, eu fico te olhando. E por mais que eu te fale, você é Eric Salvador, o grande Antenor. O escravo, o monge, o filé mignon, o grande salvador da pátria. Você não me escuta, mas saiba, porém, que mesmo sendo alguém. É lindo! E me lembra
Me faz em México. Isso quer dizer que a gente vai ficar junto? Thank you.